Ficou bravo, menino, hein? Engatou. Vai Cocu para a cobrança. Ele, Taffarel. Vai partir Cocu. Na perna esquerda. Ele, Taffarel! Sai! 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 Sai que é sua, Taffarel! Brasil!
Ó, oh, estão dando tiro, velho. Estão dando tiro. Não, fui eu que botei meu aqui, ó. Escuta o que eu falei pra ele aqui, ó. Aí, ele tá passando mal, ó. O pneu pegou no canto da perna e foi. Ô, tô dando tiro, velho. Mas é corno mesmo. Tô dando tiro. Já me joguei. Bateu ali também.